acordou que hora? Acordei era 9h40, 9h30, por aí. Como é que você veio pra cá? Meu pai me trouxe, já. Ele tá aí? Não, já foi já. Ó o Marcos aí, ó. Onde? O Marcos aí, cara. Ah. Luva azul. Aqui? O moleque tá lá embaixo, ó, o moleque lá, ó, o Gustavo. Ah. Vai lá, cara. Calma aí, eu vou ver se o Marcos vai pra lá. Declarado vencedor por 2 votos a 1, o representante.